atrapalha o Farinha. Consegue recuperar. Quase que ele perde ali pro Ion. Toque pro Luciano. Acabou dando certo. Vem o Vitória na cara do gol. Ian vai bater. Colocou! Gol! Próximo Ion. Luciano. Bom lance pela esquerda. Olha o Potó. Vitória em busca da virada agora, incansável, né? Luciano. Tô ficando com a zaga. Luciano de novo. Manda do jeito que veio. Toque na frente. Olha o Ranger, sua posição do Ranger. Aí pisou na bola. Luciano. Dá tranquilidade pra afastar. Luciano. Olha o Farinha. Saiu do Matheus Jorge.
volta, recua o Farinha. E tá pedindo o jogo ali o Luciano, hein? Vamos ver se vai direto pra tentar pegar o goleiro desprevenido. Vamos ver se vai levantamento. Veio direto.